E quarta-feira, semana, né? Delegação Rússia, Polândia, Toia, Timor-Leste, o avião CityLink e a Tucustano Loresan Rua, roubaram, nebessimo diretamente o líder nacional Rogério Tiago Lobato e aeroporto internacional Nicola Lobato Comoro Dili. Siramai, si organizza una licenza di lavoro, né? Tambe itela bela haruka itenem timoron si ra bahe a liur, sem visto di lavoro. E per si ra toha na ba, si ra bela hetan kena servizio, la bela bahe na ba, ma buka fa servizio, e ma bosa oxira, what's in hot, né? Madame Tamara Niemaka dirige operação, né, e a Polândia, né? Itaí a jovem Bara que teve, mas a cara que tu vai à Polândia. Mas veio Ita lá pela Haruka Sirar Viro. Ita tem que ir a partner Ita e a Polândia que organiza a Tsimu Sira. E quando o Sira torna lá, Sira lá lhe lá com tanto tempo a tu serviço. Tô, espera que começa o serviço, espera. E também tem serviço muito com a embaixada Polândia e a Jakarta, também Ita lá e a embaixador residente, né? E a Timor. Mas bem, e se liu se cônsul honorária polandinha em Timor, se ralo esforço para Itane jovem ser primeiro nem nulo. Bela arranca, mas lalais vai a Polândia. Fulambalo vai a Cotoc, se a Polândia precisa é uma rio atosida. Mas bem, agora se a derram catacora, né? Polândia precisa é uma rio atos lima. Fora do programa ainda, né? Se a moça nessa ema ou se Polônia, a cara que tu investe em Timor. Se a cara investe em setor de hospitalidade, rala turismo. Né? Também é uma barra que a Polônia, mas que a Rona, de Papa João Paulo II, mais Timor. Né? Além disso, se a moça a cara que rala investimento em setor pesca, né? Tudo isso no governo, ou em saída, mas que a Itabela Loca tem porto pesqueiro de Timor. Agora né, nessa né, Sira, lori visto de licença de trabalho, né? E me tem compreende, boa, né? A tu reta visto de trabalho, tem que ir a licença de trabalho. Licença de trabalho não é sema que for, né? Governo polaco, uma foba, empresa Sira e a Polônia, da a cara que emprega Timor a Sira, né? Área hoje ainda, Sira Valo vai a hospitalidade, né? Vai massagem. Serviço de Logística, certo? restaurante, serviço de logística, né? Valo vai serviço de agricultura. Salário mínimo e a Polônia, né, é cerca de 800 dólares. Mas bem, se, depende da Sira, se a cara cala Lembu, a cara cala Botsenê, se a bela manã de vida, né? And we, the Polish business, would love thanks of Mr. Rogério Lobato, His Excellency. We would love to be here for knowing you closer, for having projects that will contribute to the growth of the country. And we are very happy and once again privileged to be here with Mr. Ricardo, Mr. Rogério Lobato. And a nice place to be visited not only by the Polish but people and guests from all over the world. Because Timor became a target for many people from all over the world due to the people here, due to the heroes like Rogério Lobato. Tira agenda na Bahia, marca delegação Rússia e Polândia, se rala encontro ao presidente da República Timor-Leste, ministro da Agricultura e Pescas, nomos assina acordo com o Ministério da Agricultura e Pesca, no secretário de Estado Profissional no Emprego. Equipa cobertura, Gemen.